alguns obstáculos em seu caminho, manifestava muita dificuldade em superá-los. A lagarta lamentou. Quer dizer que eu? Eu fui um homem desse tamanho aqui assim? E eu perdi todo o meu tempo naquele pedacinho que você vai fazer! Você vê que você precisa ficar dentro do ovo. Porque é só assim você vai ficar bem forte e saudável pra conseguir enfrentar o mundo aqui fora. Entendeu? Ah, eu entendi. É assim, o tempo que eu fiquei dentro do ovinho foi pra mim querer ser forte, assim, comendo bastante danoninha. Aí eu quebrei o ovinho e fiquei uma lagarta, aquele negócio ali por lá do negócio, aquele lagarto. No que você tá pensando, seu lagarto? Estou pensando. No que é, seu lagarto? Não sei, tá vendo um monte de coisa na minha cabeça. Mas não é um monte de coisa que você tem que pensar. Na verdade, vai ser a sua casa. Ah, então eu posso alugar, ter financiamento pela caixa, e sair 60 prestações. Eu posso rapidinho financiar. E aí você quer esperar 60 meses pra entrar um borboleta? Não, então vamos voltar da sua ideia. Está vindo lá em cima! Lá em cima! Mais pra baixo, mais pra baixo. Então eu tô indo lá! Eu vou vir na borboleta! Eu vou vir na borboleta! Eu vou vir na borboleta! Vai, vai, vai.